Sai o concurso de Guarda Municipal de Fortaleza e aqui vamos conversar direitinho, direto ao ponto, sobre as principais informações e estratégia para você ser aprovado neste concurso. Eu quero ver você aprovado neste concurso, depois voltando aqui para comemorarmos juntos. Vou ficar aqui pequenininho. Bom, as principais informações são: edital com 1.000 vagas. Deixa eu ficar aqui pequenininho de verdade, né? Edital de 1.000 vagas, o cargo é Guarda Municipal e a exigência é formação em nível médio. As inscrições vão do dia 1º de abril a 8 de maio de 2023. As provas vão ser dia 18 de junho. Vamos conversar, são 750 vagas de ampla concorrência, 200 vagas de cotas para negros, 50 vagas de cotas para pessoas com deficiências, totalizando 1.000 vagas aí. Bom, as etapas. Quais são as etapas? A gente vai ter uma prova objetiva, um exame médico e toxicológico, curso de formação, avaliação psicológica, avaliação de capacidade física, investigação social e funcional. A prova vai ser de língua portuguesa, conhecimento sobre Fortaleza, atualidades, noções de direito administrativo e constitucional e penal, legislação municipal e legislação específica. Aqui no site proximosconcursos.com, tô deixando o link na descrição já para esse artigo direto, você já consegue acessar o edital. E o edital é a bíblia do concurso, é importante que você leia. Eu sei que tem umas partes meio chatas, mas é importante que você leia para você entender onde está se metendo e entender com maior propriedade como ver. E como é que você analisa o edital? É lendo aqui, ó, requisitos básicos, ó, eu tenho esses requisitos, dá uma olhadinha. Uau, o que que isso aqui reserva? É passar o olho, não precisa fazer leituras aprofundadas, mas precisa entender como é que funciona o concurso para fazer da melhor maneira possível. É como se você tivesse um manual. Vamos seguir o manual aqui. Bom, vamos agora conversar sobre... Desculpa aqui. Vou ficar grande novamente. Aqui, mais um pouquinho. Pronto. Vamos falar sobre agora estratégias de aprovação. Primeira coisa que você precisa ter: material de qualidade. Para este concurso, eu indico o Gran Cursos e eu tô com um link de cupom na descrição, porque eu acho que vai ser o que melhor vai preparar para esse tipo de concurso. Ele é o que acho que tem o melhor custo-benefício, um preço muito bom e tem professores muito bom, metodologias muito bom. E com o cupom aí eu tenho 30% de desconto no curso individual e 40% na assinatura ilimitada. E assim, tô de coração dizendo que esse material é de qualidade. Cuidado com a apostila da esquina, ela não vai te preparar para este concurso, porque hoje os concursos estão muito disputados. Então vê com carinho aí qual material você vai usar. Bom, segundo ponto que você precisa é organização. E vamos lá, o que que é organização? Você tem que olhar ali e ver as disciplinas, é português, matemática, botar aqui pequenininho aqui as disciplinas, ó. O que que é aqui, ó? É português, conhecimento Fortaleza, atualidades, legislação municipal e legislação específica. E aí aqui, noções de direito. Você vai ver o que que cai, porque não cai tudo, né? E vai ver qual a matéria que... Você vai lá, vamos dizer que você compre o curso do Gran. Qual a matéria que tem mais páginas? Essa eu preciso gastar mais tempo. Qual que eu tenho mais dificuldade? Olha, língua portuguesa eu tenho dificuldade. Vou gastar mais tempo nela. Qual que é mais fácil? Ah, eu acho que mais fácil é conhecimentos sobre Fortaleza. Ah, então essa aí eu vou gastar menos tempo. Você vai ter que jogar aí e organizar o seu tempo de acordo, dando mais tempo para aquelas que você tem mais dificuldade, para aquelas que têm mais conteúdo, que provavelmente vai cair mais na prova, e mais tempo também para aquelas que têm mais importantes, né? Costumam ser mais importantes. Deixa eu voltar a ficar grande. Eu sugiro o método do ciclo de estudo e, para quem tem dificuldade de concentração, pelo menos testar. Olha, não tô conseguindo aqui. Pelo menos testar o método Pomodoro. E se você quiser saber mais, peça aí na descrição. Ah, Wagner, me manda aí. Eu quero saber mais sobre o método Pomodoro. Eu quero saber mais sobre o ciclo de estudo. Não sei o que que é isso, que eu te mando material. Organização. Vamos lá. Opa, tapou a minha cara aqui. Vamos lá. Importante, eu vou inverter a ordem que eu geralmente falo, vamos falar sobre emocional. Muita gente, quando começa a se preparar para concurso público,
Começa super empolgado na primeira, na segunda semana, na terceira. Muita gente, eu diria 90% das pessoas, na terceira semana, ah, isso não é para mim, até eu vou lá só fazer, não vou estudar. Ah, eu tô cansado. Ah, e começa a arranjar desculpinha. Então eu quero que você já coloque como objetivo de vida passar neste concurso. Então até aí a prova, junho, né? Você tem que ficar de olho nessa prova. Esse é o seu foco, esse é o seu objetivo. Você vai cancelar tudo, equilibrar a vida minimamente. E muitas pessoas desistem porque não conseguem lidar com a ansiedade. Eu recomendo algumas maneiras de lidar com a ansiedade. Primeiro, coisas simples como exercícios de respiração. Você acha aí na internet, bota aí exercício de respiração para ansiedade, você vai achar. Também outras pessoas lidam com exercício físico, correr, caminhar, costuma ajudar um pouco, um bom sono, boa alimentação, isso é o básico, né? Para algumas pessoas isso funciona, para aquelas pessoas um pouco mais ansiosas a gente vai para um nível maior. Recomendo terapia, pode ajudar muito uma pessoa, não é vergonha nenhuma, para melhorar, principalmente focalizado aí na prova. E para aquela pessoa assim, bem pesadão mesmo, que a ansiedade atrapalha, desconcentra, aí eu recomendo você procurar um médico, tem medicamentos fitoterápicos, medicamentos pesados também, aí vai depender do seu médico, ache um profissional de confiança, mas também você pode lidar com ansiedade dessas formas. A maioria das pessoas com uma meditação, com exercício de relaxamento, consegue ligar, ou até com um chazinho aí de camomila, de hortelã, consegue lidar bem com a ansiedade. Mas cada pessoa é um caso, né? Você vai ter que cuidar do seu emocional para conseguir passar nessa prova. Muita gente não é aprovado porque não consegue cuidar do emocional. E por fim, você tem que aprender técnicas. Que técnicas são essas? Você vai ter que aprender a estudar, porque provavelmente você não aprendeu a estudar muito bem lá no colégio. E tem algumas técnicas que você não vai utilizar para tudo, mas para algumas partes. Tipo aquela parte de decoreba, aqui ó, a gente tem, opa, vamos, aqui uma parte de legislação municipal, legislação específica, conhecimento sobre Fortaleza, é uma parte meio de decoreba. Essa parte, talvez você tenha que utilizar alguns métodos, como um palácio da memória, como um recurso mnemônico, como um método da história, não para tudo que você não vai conseguir, mas para algumas partes que você veja que tem um pouco mais de dificuldade de decorar. E também você precisa conhecer algum método básico aí de revisão, para você, porque se você estudar alguma coisa agora até o dia da prova, você vai esquecer, então você tem que rever aquilo ali de algumas maneiras. Você pode rever por meio de questões de concursos anteriores, um bom curso preparatório já vai te direcionar nisso, ou você pode rever por meio de esquemas, flashcards, mapas mentais, coisas que você vai organizar. Eu sei que eu tô falando muita coisa que talvez para você, nossa, não tô entendendo nada que ele tá falando grego para mim. Peça nos comentários que eu te mando material grátis sobre tudo isso para você dar uma olhada. Não fique semanas estudando isso, mas você precisa ter pelo menos uma noção. Bom, é importante também, aqui ó, neste concurso, eu vou voltar a ficar grande aqui, só um pouquinho. Você tem a avaliação física, né? Muitas pessoas são reprovadas na avaliação física. Então, quero que você não deixe para muito perto da prova, lá muito perto do teste, fazer o treinar. Vá treinando desde agora para ir se preparando, porque tem concurso aí que 30, 40% dos aprovados, ou seja, a pessoa foi bem na prova, passou direitinho, é reprovado na avaliação física, porque deixou para a última hora e não conseguiu lá ter capacidade de treinar, confiou que, ah, eu sou bom nisso, não vou precisar treinar, e não conseguiu. Então não deixe para a última hora. Resumidamente, é um excelente concurso, tá aí. Você precisa de um material de qualidade, eu recomendo um, que tá o link na descrição, esse eu assino embaixo. Se tiver outro, me procura, a gente troca ideia. Cuidado da organização, aprenda a se organizar para o concurso, cuide do seu emocional, conheça as técnicas de estudo, técnicas de memorização, principalmente aprendizado ativo, principalmente as técnicas de revisões, e não deixe para cuidar da avaliação da capacidade física para o final. Já vai treinando desde agora. Depois eu quero que você volte aqui e vamos comemorar junto essa aprovação. Abração, sucesso para você.